todos, né, Pacheco? Boa tarde a todos. Fico muito feliz, né, participar mais uma vez de Atlética Credencial. Cada vez que eu venho aqui, eu lembro, tá mais comigo quando eu cheguei, eu cresci, né, no dia 18 anos, faz um tempinho já. E cada vez vem crescendo, né, mais, a gente nota, porque hoje só tem menos gente, mas normalmente está vindo bastante gente. Então, significa assim, uma profissão que todo mundo, muita gente entrando, né, vendo um futuro nela. Uma coisa, várias pessoas provavelmente vão falar isso, sobre encorajamento e tal, e sobre o que você deve fazer na profissão, né, fazer cursos, tudo, mas eu falo um detalhe assim, que eu acho bem importante, até pela me tocou hoje pela perda do amigo Diniz, né, vocês viram, que faleceu ontem, que foi um baita empresário, o filho dele faleceu, e a gente fica pensando naquela coisa de legado, né, o cara trabalhou, ficou o legado dele, né, mas, né, fica as memórias, tudo, o que ele deixou, assim, de ensinamento. E com parentes nessa situação, né, de legado, de família, aproveitar a família, tudo, eu noto que agora esses empresários grandes que crescem bastante, né, em relação a qualquer profissão, eles esquecem um pouco a família. Então, o que eu ia dar uma dica, uma coisa que eu estou notando bastante. O profissional liberal, né, quanto mais ele trabalha, mais ele ganha. Mas vocês não podem deixar de esquecer da família. Né? Então, é uma coisa que vocês vão notar depois de perder. Né? Muitas pessoas vão perder a esposa, muitas pessoas vão perder o marido, né? Ou porque não está aguentando, né, a profissão tão corrida. Né? Então, é uma questão que está aumentando cada vez mais, que a gente vê cursos, né, de aprender a trabalhar mais, quem vende mais, quem oferece mais, quem liga mais, a gente vê direto isso na internet, em qualquer outro lugar, e a gente esquece daquela parte da psicologia, assim, da não esquecer que a gente deu a mão, que a gente ajudou, as pessoas chegar em casa, ter o tempo, né, que muitas vezes o profissional liberal trabalha todos os dias, né, eu mesmo trabalho todos os dias, mesmo sendo um proprietário de imobiliário, o telefone fica comigo, eu cuido de tudo, mas tem que ter um dia para descanso, independente se for dia de semana ou final de semana. E porque a mulher de vocês, a mãe, pai, filho, são a coisa mais importante que vocês têm, né? A profissão, para o sucesso, vem com o trabalho. Mas não pode deixar de esquecer isso. Essa é a minha dica aí, pelo tempo que eu estou lá. Porque 15 anos de corretora, e cada vez a gente quer mais, né? Cada vez a gente vê os outros profissionais, né, faturando e tendo sucesso, tudo. Mas a gente só pensa no sucesso e não pensa na nossa família, que é a nossa felicidade realmente.